Olá, como vai você? O texto para refletirmos nesse dia após a Páscoa é a respeito de João 21, de 15 a 17, quando Pedro reencontra Jesus de uma maneira mais particular. Depois de comerem, Jesus perguntou a Simão Pedro: Simão, filho de João, você me ama mais do que estes? Disse ele: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse Jesus: Cuide dos meus cordeiros. Novamente Jesus disse: Simão, filho de João, você me ama? Ele respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse Jesus: Pastorei as minhas ovelhas. Pela terceira vez ele lhe disse: Simão, filho de João, você me ama? Pedro ficou magoado por Jesus ter lhe perguntado pela terceira vez: Você me ama? E lhe disse: Senhor, tu sabes todas as coisas e sabe que te amo. Disse-lhe Jesus: Cuide das minhas ovelhas. Isso é muito interessante. Esse reencontro de Pedro com Jesus numa conversa mais próxima. Talvez o normal seria Pedro evitar esse encontro. Mas quando João identificou Jesus ao longe na praia, Pedro ficou com pressa de chegar lá, foi até nadando para chegar mais rápido. A conversa começa com Jesus perguntando para Pedro sobre o amor irrestrito dele para com Jesus. Podia ter falado de uma outra fogueira, das vezes que Pedro negou a Jesus. Jesus insiste 3 vezes na pergunta, deixando Pedro até triste. O Senhor sabe todas as coisas. Mas, nesse texto, nós não vemos cobranças, acusações ou reprimendas. Não vimos Jesus exigir de Pedro pedidos de desculpas, promessas infundadas como antes de ter negado ao Mestre. Mas Jesus se interessava muito sobre o coração de Pedro. Naquele momento, ele perguntou mais uma vez: Você me ama mesmo? Depois de tudo o que aconteceu, Pedro, o que você decide a meu respeito? Não sei o que você fez, sei dos meus erros, mas em um encontro a sós, essa pergunta vai surgir. Jesus vai perguntar a respeito do seu e do meu amor por ele. Você já tomou uma decisão sobre isso? E é em cima dessa decisão que devemos viver daqui para frente. Deus te abençoe.